Padre, digamos, a revelação também, o senhor disse que usava a tradição, né? A tradição também teve assim, também que já, foi preparando o dogma? Não, senhor, já desde os primeiros padres da igreja, eles ao se referirem a Nossa Senhora, já a chamavam de Santíssima, ela era inocente, ela era a perfeita, ela era a Imaculada mesmo. A Imaculada mesmo? Também, nossa, bonito. A palavra Imaculada também, a Puríssima. Tudo. Mas, digamos, não tinha esse caráter, digamos, de definição, não tinha esse caráter de oficialidade, né? Exatamente. Iam comentando espontaneamente, cada padre falava sim. Aqui. Então, mencionamos Santo Efrem, mencionamos São Justino, Santo Irineu, Santo Ambrósio, Santo Agostinho, para mencionar alguns, mas eles iam comentando sobre ela espontaneamente. Não tinha um caráter polêmico, porque não tinha se apresentado a dificuldade sim. No caminho deles. Era tido como certo. Era espontâneo. Uma ação do Espírito Santo nas almas que ia se mostrando espontaneamente, exatamente, era tido como certo, tudo sim. Isso. Nós vemos a tal ponto que isso se desdobrou em celebrações, festas de Nossa Senhora da Imaculada Conceição, igrejas que eram construídas em honra à Imaculada Conceição, e nos lugares mais variados. Padre, nós estamos lá no século 8º, 9º, 10º, nós não tínhamos meios de comunicação como hoje, não tinha internet. Não tinha em real time, que a gente fala que agora ela na lua está escutando. Não era isto. As comunicações eram difíceis. Como é que isso passou do Oriente lá para a Irlanda? Como é que passou para a Inglaterra? Pois para a Europa continental ali, Espanha, França, Alemanha, Espanha, Portugal até, né? Portugal, tudo. Nossa Senhora da Imaculada de Viçosa. Exatamente. Isso foi expandindo por um movimento da graça. Sim. Não tem outra explicação. Depois não foi fundada uma ordem de pregadores só para pregar a Imaculada Conceição. Era um movimento espontâneo. Que foi interessante. Mas um espontâneo movido pela graça, pelo Espírito Santo. Não é mesmo? Então nós vamos ver, vão aparecer as controvérsias. E justo quando? Quando vai aparecer? Quando a teologia está chegando ao seu esplendor máximo com a escolástica, com os maiores doutores da igreja. É São Bernardo, é São Tomás de Aquino, é São Boaventura, é Santo Alberto Magno, todos esses, Alexandre de Ales, todos esses vão travar num ponto. Porque Nosso Senhor, enquanto Redentor Universal, já é um dogma. A redenção universal de Nosso Senhor, sim. Já é um dogma, já desde o século, desde o Concílio de Éfeso, em 431, já para dirimir toda a questão de Pelágio e Santo Agostinho, a igreja tinha se pronunciado, não em forma dogmática ainda, mas dizendo que Nosso Senhor era o Redentor Universal. Mas nós vimos pelo que declara São Paulo, ele é o que redimiu todos os homens. A redenção, todos os homens. Depois, eis o Cordeiro de Deus, eis aquele que tira o pecado do mundo. É revelação isso aqui, não se pode negar. Portanto, é um artigo de fé, não é mesmo? Sim. Então, esses grandes gênios vão se colocar o problema, mas como é que é? Se Nosso Senhor redimiu tudo? Se ele redimiu tudo, como é que ela foi concebida sem pecado original? Totalmente. E aí começa a batalha entre eles. Nossa, realmente. E a gente fica até um pouco perplexo, que a gente só vai compreender por outra maravilha do Espírito Santo, que é o Espírito Santo querendo mostrar o seguinte, olha, o que é a fé? A fé é uma homenagem. A fé é a inteligência humana que se ajoelha diante da revelação divina e que diz, vós me deste esse dom da inteligência, mas vós estáis por cima de tudo. Eu me dobro e aceito aquilo que vós me revelais. Nossa. É uma homenagem que a inteligência faz à verdade revelada. Ora, aqui nós vemos que não há contradição entre fé e inteligência. Nenhuma. Mas a fé está por cima. Tá por cima, sim. Adão não tinha esse problema antes do pecado original, porque a inteligência dele estava ordenada à fé. Mas depois do pecado original começou a crise.
começou a oposição, muitas vezes, oposição falsa. Tá. Mas o demônio ia explorar para colocar o homem na dúvida em relação à verdade revelada. Revelada, né? Através da fé. Né? Então, vão discutir e não vão chegar à conclusão, porque não entrava na cabeça. Como é que é isto? Ela... Se é universal, ninguém escapa, ninguém está de fora. Exatamente. E como é que pode ser que ela esteja? Ora, vai entrar o Papa Sisto IV, que era a família de almas dos franciscanos desde o início. Eles foram sempre muito adeptos da Imaculada. Sim, os franciscanos, sim. Apesar de que a gente vê que não era universal também entre os franciscanos que todos aceitassem a Imaculada, mas eles, enquanto ordem no conjunto, sempre defenderam a Imaculada. E esse Papa Sisto IV, ele era um franciscano que subiu ao trono pontifício. E ele vai ter documento que ele vai mostrar isso sobre Nossa Senhora para dirimir a questão e vai dizer, ele não vai selar que Nossa Senhora foi Imaculada, mas vai dizer que Nossa Senhora, Nosso Senhor de fato é o Redentor Universal, redime a todos os homens, mas que nós precisamos respeitar aquilo que já desde muito tempo vinha sendo afirmado na Igreja, entre a cristandade, que Nossa Senhora estava fora. Ele não vai selar, não vai declarar que... Mas ele proibia de incluir a Nossa Senhora entre aquelas que tinha cometido o pecado original. Isso não pode ser. Aqui é um mistério. Sim. Enfim, vai aparecer um franciscano. Isso em que século, padre? O Papa isso disse? Foi por 1300 e tanto também. 14, é isso, 14. É por aí, 300 e tanto, século XIV. E vai aparecer, então, um franciscano, Beato Duns Scoto. E ele vai sair com uma fórmula genial, inspirada, porque está para cima da natureza humana isso aqui, da inteligência humana. Eu me lembro, padre, desculpa interrompê-lo, sobre esse Beato, que ele foi para uma discussão, se eu não me engano, irmão, foi na Universidade de Paris, e que eles tinham colocado, só ter uma ideia, como eu falei há pouco, do pega, né? Ou seja, como que havia essa controvérsia mesmo, porque como é que é isso? Ele foi e haviam feito uma objeção a alguns... assim, muito fundamentado, né? Talvez nem de mau espírito, não. Né? Como o senhor disse bem, que ainda não tinha havido uma luz. Quase 200 objeções à Imaculada Conceição. E ele foi refutar isso, essas objeções. E é muito bonito que conta-se que ele passou diante de uma imagem de Nossa Senhora, que havia num nicho a caminho de onde ele estava em Novo Paris, e pediu a Nossa Senhora, que é a sede da sabedoria, Nossa Senhora é a sede da sabedoria, para poder defendê-la. E que ele refutou os 200 argumentos. Que bonito, que bonito, viu? Aí então o Beato franciscano. E depois não é qualquer mas universidade. Mas ele vai dar a solução. É a Universidade de Paris, como o senhor disse. Ali eram os gênios da Europa, creme, né? Também, não, creme, era o creme, na época era o creme. E justamente ele que o senhor disse que vai encontrar, né? Ele vai encontrar a solução realmente é inspirada, é divina, é do Espírito Santo. Ele vai dizer, Deus podia ter criado a sua mãe sem pecado original. Era conveniente que ele o fizesse? Porque senão ia macular o sangue do filho. Claro, o filho. Exatamente. Entende? Depois, se ele podia e era conveniente, portanto ele fez. Muito interessante. Esse é o Beato Duns Scoto. O Beato Duns Scoto. E vai formular em latim, é uma frasezinha curta, três palavras para mente. Quatro. Potuit, ele podia. Dequit, era conveniente. Ergo, portanto, fecit, ele fez. Uma vez que ele formula isso, todo mundo... Fiat lux. Que bonito. Nossa, Espírito Santo, Senhora, hein? Que bonito. E consiste com isso uma graça para todos. Aqueles gênios todos iluminados pelo Espírito Santo. É isto. É isso. Aí chegou a hora dessa homenagem. Que é, digamos, é um obséquio da razão e a fé, né? A fé. Aí tem que se dobrar. Aí não é qualquer teólogo, não. Olha que esses teólogos da Escolástica, dobrar a razão, era gente capacíssima. Sim. A gente vê hoje em dia gente aí que tira qualquer titulozinho de doutor, até teólogo eu já vi, hein? Já lendo aí, e que se julgam deuses. E eles agora vão julgar toda a igreja e eles vão dizer que a igreja errou aqui, errou ali, errou lá. Teve outro dia que eu li, realmente, olha, aqui é uma... Eu nem tenho palavras para qualificar. Um que foi dizer que Nosso Senhor errou quando deu aquela parábola do grão de mostarda. Realmente. Que é o menor dos grãos. Entendeu? Não. Jesus errou.
Porque há grãos que são menores ainda que o grão de mostarda. Claro, ele, o Deus fulano de tal, agora vai ensinar a nosso Senhor Jesus Cristo que, o que é verdade sobre o menor grão, entende? Que é o caminho, a verdade e a vida é nosso Senhor, não é mais nosso Senhor. É muita pretensão. Aí é o problema, quando a inteligência humana não está submetida à fé, ela faz as piores estupidezes, as piores burrices. Porque ela foi, Deus deu a inteligência para estar em consonância com a fé. Se completam. Isso depois do pecado original, que aí a tendência pode haver esse conflito. Exatamente. Aliás, lembrando disso, irmão padre, uma coisa que me vem agora, uma recordação muito bonita do professor Plínio Corrêa de Oliveira, né? Ele fez muitas elucubrações, muitas teorias, muitas doutrinas, mas sempre ele dizia, né? Eu me submeto à doutrina da Santa Igreja Católica, ou seja, aquilo que a fé, o dogma mandar, se disser que não é assim, eu retiro na hora. Que bonito. Que bonito. Uma pessoa que teólogo mesmo, assim, mas essa submissão se via nele, né? A humildade, a integridade de alma, não é mesmo? Muito bonito. Não me lembro quantas vezes ele disse isso. Submisso à igreja, o ensinamento da igreja, submisso ao Espírito Santo. Nunca querer, porque tem um título, alguma coisa. Já se jogar a Deus. O que é isso? Que besteira, muito interessante, né? Então, aí esse beato veio. Ele veio e ele vai dar explicação. Que é uma explicação lindíssima também, viu, padre Ricardo? Tomemos o caso de um condenado. Uma pessoa cometeu um delito, está condenado, colocado na cadeia. Chega então. Um rei, por exemplo, chegou uma autoridade, chega um milionário. Sim, um milionário. Chega e diz, eu pago a libertação dele. Chega lá, dá tanto e aquele prisioneiro é libertado. Eu pago a fiança. É um tipo de liberação. É uma liberação, digamos, ela é chamada, é uma redenção, digamos, liberativa. Livrou pagando o preço do delito feito. Do delito, pagou a liberdade. Certo. Mas dizia do escoto, há um outro tipo de libertação, há um outro tipo de redenção, que é quando aquele potentado, ele tem tanto poder que ele diz, perfeito, mas a tal pessoa, eu não permito que venha a cometer esse delito, que eu já pago o preço antes. Nossa. Eu pago. Prevê antes. Prevê. É preventiva. Preventiva. Uma é a liberativa. A outra é a preventiva. Foi o que se passou com Nossa Senhora. E só com ela. Só com ela. Nosso Senhor, Deus Nosso Senhor, diz, ela, minha mãe, eu pago antes. Ela está submissa à lei da humanidade, aos descendentes de Adão. Mas no caso dela, eu pago a dívida dela antes. Do pecado tocar nela. O pecado não toca nela. Preventivo. Eu não quero. Muito, que bonito, hein? Muito bonito. Bonito, muito bonito. E o impressionante é que muito essa bonito. Preventiva é a redenção mais perfeita. Porque a outra foi pra cadeia já primeiro. Já aconteceu, né? Já aconteceu. As consequências do pecado, já tocou. E essa aqui não, é tão perfeita. Que nem permite que o pecado toque. É uma barreira ali, um escudo que não deixa. Não permite. A redenção preventiva. Preventiva. E nós estamos na redenção liberativa. Liberativa. Nós temos o pecado original. Nós temos o pecado original. Ela não. É.